Vamos lá, rapaziada, continuando aqui, vou remar agora pra frente, né? Vamos remar aqui, 50 quilos, fazer remadinha aqui, ó. Ela passa por baixo ou por cima? Por cima. Aqui, ó. Remar agora, né? Vou continuar conversando com vocês. Vou colocar a câmera aqui, ó. Será que pega? Aí. Remar agora. Então, vambora. Então, sobre essa parada de treinar no CT da Growth aí, mano, eu ia gostar pra caramba, velho, de conhecer a estrutura dos caras. Fazer, puxar. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, dez. Nossa, muito gostoso esse treino, velho. 50 quilozinho, né? Tanto. Pras costas assim dá pra puxar mais. Mas vou manter que eu tô cansado já. Já tô indo pro final do treino, daqui a pouco é só fazer tríceps ali. Meter marcha no elíptico aqui, né? Então, é isso, ia ser da hora, mano. Poder treinar um dia com o Fábio Giga. Quem sabe um dia com o Felipe Franco aí, né? No momento que ele não esteja competindo, ia ser da hora. Fala que o Júlio Palestrin também, mano, pros treinos de perna, o bichão mói. É que eu não tenho, mano, eu não tenho. Eu não sei se eu aguentaria, tá ligado? Treinar perna, porque eu não uso nada de veneno. E os caras lá mói no treino, né, mano? Eu não sei se eu consegui suportar. Mas eu toparia também fazer um treinão de perna. Ah, eu ia falar, lembrei, mano. Eu ia falar do projeto do XJ. É Gordão da XJ que fala, né? Eu tô falando besteira, esse é o nome, pessoal? Acho que é isso, né? Porque eles estavam fazendo o projeto com o Sérgio Sacani e o Gordão da XJ. Ô, mano, é muita motivação o XJ ali treinando, viu, rapaziada? Eu fico imaginando, mano. Tem que ter realmente muita. Parabéns pra ele, mano. A gente tem que sempre aplaudir, rapaziada, porque não é. Não é qualquer pessoa que tem essa coragem, não, mano. É difícil, a gente que tá acima do peso, você se motivar, mano, a treinar é muito difícil. E parece que o XJ tem mais de 300 quilos, não é? O bom é que ele vai perder rápido, mano. Ele tem que continuar dedicado, tá ligado? Vambora. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9, 10. O gordão da XJ. Caramba, mano, nome difícil, velho. Nome da moto, né? XJ, XJ. XJ. Duas letras difíceis de falar. Ele tem que continuar animado, mano. Não pode desanimar, velho. Tem que lutar. Tem que todo dia, mesmo se não tiver vontade, fecha o olho e vai treinar, mano. Tem que se dedicar, porque 300 quilos. O bom é que ele tem mobilidade, mano. Isso daí é um presente de Deus, velho. Você ter a mobilidade pra se exercitar, tá ligado? É um presente, porque se você não tem mobilidade, você não vai conseguir fazer exercício. Imagina, 300 quilos sem conseguir se mexer. E tem gente que tem até menos, eu acho que não consegue, rapaziada. É, que ele é novo, né? Vambora. Vambora, confiança, vai. Vamos pra cima. É no 3. 1, 2, 3, gol. 1, 2, 3. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Meu Deus! Isso aqui também pega bastante a mão, mano. Mas é gostoso, eu acho gostoso esse treino de costas aqui, hein? Ave Maria, é muito bom, mano. Vambora! Vamos se preparar para mais uma. Então ele tem que se motivar. O bom é que ele é novo, né? Mas parece que ele tem menos de 30, né? Menos de 30 anos. Então se ele se dedicar aí, mano, durante 3, 4 anos, se ele pegar firme, velho, eu acho que ele cai pra casa de 100 quilos, mano. 130, 100 quilos, velho. Dá pra ele perder, eu acho que em 3 anos, treinando bonitinho. Que tem que ser a prioridade, né, mano? Pra uma pessoa assim tem que ser a prioridade. Tem que trabalhar tudo, que é importante, né? Mas, cara, tem que dedicar 4 horas do dia, todos os dias, pra atividade física, mano, eu acho, hein? É que eu não manjo, galera.
Mas eu acho que uma pessoa que tem 300 quilos e consegue fazer atividade física tinha que se dedicar aí praticamente todos os dias. Obviamente, né, você não treina todos os dias, que o descanso também faz parte do treino, né? Mas teria que se dedicar aí no mínimo umas 4 horas, velho, por dia atividade física aí, né? Pra poder fazer bonitinho. Acho que durante 3 anos ele dá a volta por cima total, tá ligado? Eu acho da hora esses projetos com pessoa que não tem foco de competir, mas sim o foco de salvar vidas, tá ligado? Projeto de salvar vidas eu acho muito da hora. Vambora, vamos pra última. Nós conversa, mas nós treina. Deixa o dedo no like, galera. Se inscreve no canal se não tiver inscrito. Ó, vambora. Confiança, é do 3, hein? 1, 2, 3, gol. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Su! Lindo. Boa. Fechamos. Vamos pro vídeo do tríceps ali. Vou pro próximo vídeo, continuo conversando com vocês. Deixa o like, se inscreve no canal. Até o próximo vídeo, nós indo pro tríceps ali, ó. Vambora.